Estamos aqui, ação, estamos aqui para gravar uma cantiga muito bonita dentro da nossa religião. Vai, Daiane! Vai, Priscilene! Vai, Daiane! Era só ir trabalhar e... Vai, um, dois, três, ação! Vai, ela vai agora, ela vai agora, vai conseguir! Vai! Ela vai cantar. Era só eu que trabalhava e você achava... Quando olhei pro lado, tinha outro em meu lugar. Eu lhe dei 7 facadas pra poder me respeitar. Olha, eu não sou santa, não sou puta, bem? Só lamento, eu sou dona dessa casa. E ser traída, eu não aguento como eu chorei. Chorei, chorei. O homem que eu amava, eu matei. Como eu chorei, chorei. Eu matei com 7 facadas em cima do coração. Não me